Semana passada aconteceu a inauguração da Fioritura Decor by Viva Flora. Nós mostramos tudo no programa, né? Você viu o prestígio delas, né? Das meninas que estão tocando aqui, da Bárbara e também da Dani, a quantidade de gente que veio. A gente procurou mostrar um pouco dos produtos deles, mas como tem muita coisa, muita gente, enfim, o foco não era esse. Hoje a gente vai mostrar um pouquinho das peças especiais, das louças e dos cristais que você encontra aqui. E tem umas produções maravilhosas, mas ainda dá tempo de você fazer escolhas especiais para sua casa e também presente, né? E as flores naturais, que também são uma coisa, né, que no dia a dia é muito interessante. Mas eles têm uma linha de taças de cristais de várias cores para você fazer bandeja, que dá um efeito super bonito, como essa produção que a gente está vendo aqui. Independente disso, tem umas louças maravilhosas, umas produções super bonitas, temáticas agora para o Natal, que são encantadoras, vocês vão conferir aí nas imagens. Além dessas produções, eles também têm um balcão aqui maravilhoso. Eu fiquei apaixonado pela ideia que eles tiveram, né? Eles pegaram o balcão e aí eles fizeram gavetas. E aí em cada gaveta tem essas produções, que tem também nas prateleiras, mas nas gavetas estão ali exatamente a ideia da louça, do jogo americano, do talher e do guardanapo, tudo montado bonito. Tem tanta coisa bonita, tanta coisa interessante. E eu fui olhar o preço também, né? Que também é importante. Gente, é incrível. Vocês têm que vir aqui para vocês verem essas produções. A gente vai ficar com algumas imagens, mas dá tempo ainda para o Natal e para o Ano Novo você passar por aqui, fazer suas escolhas para receber os seus amigos, os seus familiares, ou mesmo que não venha ninguém. Você tem uma mesa super bonita, tem ideias interessantes, cristais, enfim, peças maravilhosas que vão deixar o ambiente da sua casa mais bonito, mais sofisticado. Eu tô falando de louça, né? Porque é mais o que a gente resolveu fazer hoje, até para passar essas produções especiais que você pode fazer pro Natal e pro Ano Novo. Mas tem uma linha completa de cristais, de vasos, de porcelanas e a linha de cama também e banho, uma coisa incrível. Vale a pena você conferir tudo isso e passe aqui para conhecer o Vivo e a Cores e fazer suas escolhas.